nação rubro-negra derrotinha que não tava nos planos, né, gente? Principalmente porque o Atlético muito desfalcado. Mas a gente também poupando o jogador pro jogo de quarta, eu nem achei muito errado, não, porque são jogadores fundamentais e que se cansam muito durante o jogo. A gente não podia correr o risco deles se machucarem e desfalcarem a gente. Enfim, joguinho nivelado por baixo, né? Os dois times mal, Flamengo errando muito passe e aquela última bola, né? De não fazer o gol. Aquele Bruninho entra perdendo muito gol, chutando bola na lua. Bruninho, acabou, né, querido? Quantas oportunidades você vai querer? Gabriel, quantas oportunidades vocês vão dar ao Gabriel? Garoto sem sangue, não tem a menor condição de jogar no Flamengo. Jaimito, querido, demorar a mexer tanto, por quê? Pra acabar com o nosso coração? Gabriel tem que pedir pra sair, já tinha que ter tirado o cara há muito tempo. Bom, enfim, os caras acharam um gol, num erro nosso, fizeram um golaço. Nem vou crucificar o Luiz Antônio, não, que foi quem errou, porque pra mim ele tem que continuar como titular. O Wallace, melhor do jogo, e Val, que eu tanto critiquei, também foi bem no jogo. Mas vamos focar quarta-feira, lotar o Maracanã e mostrar o que é o Flamengo. Saudações, rubro-negras. Eu tô fazendo esse apelo à diretoria do Flamengo pra conseguir lotar os jogos do Flamengo e a gente levar esse time à primeira colocação em todo o campeonato, que é onde a gente merece estar.